E aí, Loucos por Carros, tudo bem com vocês? Comigo tudo certo? Vamos fazer hoje aqui mais um episódio do Fiestinha. Um detalhezinho aí que tá dando trabalho, né? É bem chato, que é o quê? Vazamento de óleo, né? Sempre muito chato. Bom, desculpa aí, hoje eu tô gravando com o celular. É muito mais fácil aqui. Pra... Eu descobri que é muito mais fácil gravar com o celular, porque dessa forma eu consigo fazer mais coisas, né? Mais vídeos pra vocês aí, durante mais tempo. Toda hora ficar ligando a câmera e microfone não facilita. Tá aqui, ó, código... Do retentor de semi-eixo. Comprei lá diretamente na Ford. Então, para quem precisa aqui, ó. É o mesmo retentor dos dois lados. Do Fiesta Rocam 1.0, 1.6. Exatamente o mesmo. Inclusive, muitos da linha Ford utilizam o mesmo, tá? Então ele vem aqui todo com uma graxinha já. Enfim, já vem tudo certinho. E o que tá vazando a princípio, né? Somente é desse lado aqui. Então, eu vou. Com a roda no chão ainda Soltar essa porca aqui, ó Soltar essa porquinha aqui Tá bem reta, é, tá bem feio, né? O carro tomou bastante chuva esses dias aí Então Vamos tirar essa porquinha aqui Tentar fazer uma alavanca de força Porque isso aqui deve estar tá preso, meus amigos De uma maneira que a gente nem imagina Beleza? Ó, os pneuzão também tá feio, hein? precisa trocar esses pneu logo De resto, ó Só alegria Motorzão limpo Se você não viu o vídeo aí Como é que tava antes, né? Principalmente do arrefecimento Olha isso, galera Olha o estado do arrefecimento agora Zero, né? Pois é, até agora não deu nenhum vazamento, hein? Eu vou terminar esse vazamento aqui, na verdade, de câmbio Pra poder usar o carro Em vez de ficar andando com ele com esse vazamento, né? Câmbio é um negócio sério Se estragar o câmbio aí, o estrago é mais caro E bem mais chato de mexer, né? Tem que arrancar o câmbio fora Vou tentar tirar o semi-eixo em casa Vamos ver se vai dar certo Vocês vão tentar comigo aí E torçam, tá? Torçam Provavelmente se esse vídeo for pro ar aí É porque deu certo Bom, pessoal, aqui, ó Tá um cenário meio de guerra Semi-eixo tá aqui ele é preso por aquela algema, tá vendo aquela algeminha ali ó Ela fica bem ali no meio, preso pela algema Tá lá vazando ó, o câmbio lá de dentro Tira essa algema Tira o terminal de direção, não um perde alinhamento não E tirei a torre do amortecedor, que eu só voltei pro lugar para ficar preso E tira obviamente aqui Tá tudo fora, 100% Tá então, ah, cenário de guerra, que acabei de tirar pessoal, deu trabalho hein Mas maravilha Agora, tentar tirar aquele retentor do lugar mas para vocês enxergarem lá onde estava vazando, ó. Bem aí dentro, ó. Esse retentor tomou muita pancada, já Agora é torcer para esse retentor novo aí é vedar, porque ele tomou muita pancada na carcaça do câmbio. Bom, deixa eu tentar lá e já volto com vocês. É, pessoal, depois de muito trabalho, removido o retentor, tá aqui na mão. Teve que sair no carinho, ó. Como é que ele tá? Tá vendo que eles são diferentes? O antigo ele era meio que todo metálico, isso atrapalhou bastante. Não sei se esse aqui é paralelo, tá? Mas esse aqui é o original Ford, ó, tá vendo que ele é borrachado? Então. Vamos passar só uma graxinha, ele já vem com a graxinha de fábrica aqui, ó, no meio. Passa só um desengripantinho para ele entrar liso ali. E boa, ó. Tá filé. Deixei escorrendo o restante. O câmbio tá limpinho dentro. O coxinho não tá estourado. Maravilha, hein? E... O semeixo tá 100% também, não tem nada de novidade ali. Tem só uma sujeirinha de graxa, acho que é antiga, cara, porque não tem nenhum vazamento na coifa, não. Firmeza? Tá aqui a nossa pastilha trocada, bacana. A gente trocou no outro vídeo. E é isso, desculpa o vídeo aí de pessoal hoje, mas pra eu gravar sozinho isso aqui eu acho que é a melhor forma, sabia? Acredito que eu que seja a melhor forma possível. <laughs> Beleza? Vamos então só pegar pra dentro já outro sens... o outro retentor, perdão, né? Outro retentor. Colocar o sem no lugar para parar de vazar esse óleo E tentar ainda Instalar ainda hoje, deixar tudo montadinho para Movimentar ele para fora e colocar o DS Aqui para dentro Ó, oh, entrou lá, hein, ó, lá no fundo 100% Aqui deu uma sujadinha, uma melecada de óleo Depois eu limpo, maravilha o rolamento já está aqui no lugar, ó Nesse suporte Lá tá sequinho, ó, lembra? Bem aquele prateado no centro do vídeo Ele vazava, pingava óleo Limpei tudo Padrão aqui também já tá certinho. Agora já dá até pra começar a voltar as coisas aqui e boa, maravilha, né pessoal? Desculpa o foco, desculpa a imagem. Tá horrível hoje, eu sei, mas infelizmente é o que eu consegui. Pra eu gravar sozinho para vocês, eu não tenho ninguém pra gravar comigo. Olha lá lá no fundo, vou dar um foquinho, oh, maravilha, show né? Trocado 100%, bacana, bonito. Agora é só prender tudo de volta aqui depois eu volto com vocês. Mais um detalhe, ó. Aquele retentor. Cadê ele aqui? Ele tá ali jogado, acho que no chão. Aí tá. Depois eu pego pra vocês. Mas ele saiu a mola dele sozinho, pessoal. Então. Esse retentor aí provavelmente. Às vezes não era nem ele que tava ruim. Mas a mola dele que escapou lá. Ele tá ali. Mas a mola dele escapou. Beleza? Cansa, hein? Mas dá pra trocar na garagem, sim. É, galerinha. Vamos lá então. Encerrar o vídeo. Esse foi bem rápido, né? Mas aqui não deu muito tempo de gravar as coisas. Aqui, ó. A molinha que saiu fora. Essa daqui, ó. Ela saiu antes pra você ter ideia do retentor. Então, vamos guardar aqui o retentor velho. Com a molinha. Pra mostrar depois, né? Como se fosse pro cliente, mas o pessoal da minha família, né? Que tá bancando aí a manutenção, né? O carro é deles. Limpar essa bagunça aqui, né? Porque ó, a baguncinha que faz. E olha o tanto que saiu de óleo. Esse câmbio aqui acho que vão quase 3 litros, né? Ó. Dois e pouquinho. Olha, não saiu, pessoal. Um litro. Saíram 800 ml no máximo ali pela marcaçãozinho que tem aqui na no negócio aqui pois é né e bem sujo show vou dar uma limpeza muito obrigado a você que acompanhou a gente se vê no próximo vídeo valeu fui